Daniel Silveira participou de uma motociata no apoio ao presidente Jair Bolsonaro no Rio de Janeiro, sem a tornozeleira eletrônica. O deputado federal voltou a afrontar o Supremo Tribunal Federal, afirmando que foi indultado pelo presidente e, por isso, não precisa mais cumprir as determinações do judiciário. Diogo Schelp, parece que o Daniel Silveira não cansa, né, de ser multado e receber sanções. É, aparentemente ele busca esse tipo de situação, né? Ele provoca esse tipo de situação. Olha, não, aqui longe de defender a condenação de Daniel Silveira e muito menos as palavras que levaram ele a ser condenado, mas a questão é que ele é, de fato, um réu e foi um réu indisciplinado, né? E buscou esse confronto constante com o STF. A gente pode lembrar aqui que sim, um indulto foi dado, mas o Daniel Silveira já estava com a tornozeleira sem funcionar, ou seja, sem ele carregar a tornozeleira com a bateria, dias antes, né? Alguns dias antes já do indulto. Então ele já vinha desrespeitando as ordens judiciais, vinha desrespeitando inclusive outras medidas restritivas que haviam sido impostas por Alexandre de Moraes. Independente de concordar ou não com a sentença ou com essas medidas, o fato é que uma medida judicial tem que ser cumprida. Assim como se critica, por exemplo, o MST de não cumprir ordens judiciais. Então, o que o Daniel Silveira está buscando é esse confronto com o STF, porque é basicamente um ativo que ele tem político-eleitoral. Ele está usando isso para se cacifar para as eleições desse ano. Roberto Mota, na sua opinião, o Daniel Silveira tem o direito de não acatar essas determinações do judiciário? Vitor, eu acho muito importante a gente fazer uma defesa da liberdade e do Estado de Direito que seja consistente. Ou seja, a gente não pode defender em uma situação e em outra a gente esquecer. A posição de muitos juristas é que o perdão presidencial extinguiu o crime supostamente cometido pelo deputado e também extinguiu as penalidades associadas a esse crime. Na opinião desses juristas, repito, muitos deles juristas eminentes, é de que acabou esse inquérito, acabou o crime, acabou tudo. Se, por um lado, o deputado pode estar fazendo, sim, um uso político da sua situação, na verdade, lhe deram a oportunidade, criaram a oportunidade para que ele fizesse isso, esse uso político, através de um inquérito, Vitor, que muitos juízes dizem, muitos juristas dizem, que nunca deveria ter existido.